Tô rendendo, vou te trollando, mano. 10 segundos, até eu chegar lá dá 10 segundos. 7 segundos. Na verdade não é segundos, mas é o quanto você anda, velho. Esse especial da Não, Wait. tô falando no meu L1. Ah, entendi. Merda, esqueci que o L1 não entra aqui. A Wraith é muito boa pra ele sair viva, cara, na moral. Como é que eu consegui dali? Eu não tinha nenhum. Mas se eu tivesse ali, eu ia correr pro lado que eu tava e nós dois iam morrer. É Olha pelo verdade. lado bom. Deixa eu marcar aqui só pra gente ter, velho. Até na frente. É aqui mesmo. Eu já vi a luzinha já. Esse que vai ficar 30 aí, velho. Oi? 30 dias tá só de efeito. De evento, velho. Ah, não, esse aqui não é nada. Ah, só eu duvido que seja de evento, essa aqui é boa. Ah, o coach level 7 aí, velho. Eu não vi, velho, obrigado. Ainda bem que eu tinha visto, velho. É. Ué. O aimbot mostrou que tava ali. Pô. Tu acredita que eu vi aquilo dali antes de virar pro outro lado? O negócio de escudo? Aham. Aqui, tem um bagulho aqui. Eu tenho que meter pra daqui rápido, os caras vão vir. Bom, vim na sede, garoto. Pra onde que você foi? Eu vim pra cá só. Não, Kaique, deixei um pouquinho de energia pra tu aqui, ó. Ok. Eu vou deixar 30-30 também, não gosto de jogar de 30-30. Heavy ammo here. Ah, então. A mira tu vai usar também, a mira? Não. Mira 3x no. Nessa arma aqui não dá, não. Gente subindo. Ah, é tu. Tá pensando tudo aqui em cima, gente? Aham. Tô procurando aqui, peraí. O que que você tá falando? Tá tudo aí. Foi mal. Tá 30, pô. Tá aqui, ó. Ah, tá. Replicator incoming. Let's make ourselves something nice. Para ali, olha, para ali. Caraca, o cara tá tentando se acertar e tá me acertando, mané. Outro cara aqui embaixo, ó. Tá tudo correndo lá. Fugiu. Deixa ele. Eu só tirei deixa porque atiraram em mim, velho. Recharging my shields. Senão eu só fico olhando só eles. Ué. Ah, tá. É assim, eu tava batendo, mas não tava. Diz que tem alguma coisa boa, nada de bom. Tem coisa ruim mesmo. Tem isso aqui, ó. Se quiser, eu pego pra tu aqui, ó. Ah, pode pegar, então. Troca uma base de energia aqui. Não, eu não preciso, velho. Eu também não tenho isso aqui, meu uso. Deixa eu pegar a base de energia. Eu vou trocar pra uma arma de energia. Não, já falta gente subindo, né? Isso que é ruim de rank no nosso nível, mano. Geral campeão.
É, gela quer manter ponto. Vai. 10 seconds, the ring's close. Você vai ser barulho. Lançando o jump set. Recharging my shields. Não. Eu acho que eu consigo, hein, velho. Quê? Eu consigo subir esse morro aqui. Não, ele deve dar. Ele deve dar. Deve mandar. Deve te jogar pra baixo. Ah, me jogou aqui embaixo o especial. Olha lá, ele bateu ali em cima e voltou, cara. Tem. Ainda tem chance dos caras virem costa ainda. Pô, cair aqui, peraí. Ah, daqui, se o cara me vir aqui, ó. Ah, senta. Tá bom, ganhando ponto agora. Eita! Toma, tirar um de Krabi. Ah, tem cara aqui. Me viu já. GG. Só chama atenção só, ué. Nada demais não. Ah, chama eu atenção desse cara. Atirei ele porque ele me viu, velho. Ai, calma aí. Ó, ele vai ter que vir daqui, ó, pra poder matar a gente. Aí, mete tiro aí, quando ele vier. This place has seen activity. Hold on, I need to heal. We've got 30 seconds to get to the next ring. If you go down, I'm not carrying you. Vai ficar quietinho na minha até ganhar um pouquinho mais de pontos. We're already inside the next ring. There better be some good loot around here. Nunca vi o gajo fazer tanto barulho que nem tá fazendo agora. Já era. Te viu? Não. Ainda não. Vai reviver. Vai o caceta. Reviveu. Deitei um, quebrou o outro. Matei outro. Tem alguém de lendário, Matei. Troquei o escudo. Filho da mãe, traiu todo mundo pra cá agora, velho. Tem um de lendário aqui, Vitor. Eu pulei, velho. Eu errei ele. Recupera o escudo aqui, você pra trás dele. Deixa. Tão vindo. Deu merda. Não, meti o pé. Tá maluco? Tá aqui o Pathfinder. Tá pra cá. Quer munição de energia? Toma aqui, eu não tô usando mais, ó. Eu tenho um monte. Ah, valeu. Tu tem um monte, tem certeza? Eu tenho 240 aqui, velho. Pô, tu quer acelerar de escudo, Vasily? Não. Eu tenho 4, 8, 12, 16 aqui, tá, velho. Ah, quero um pouquinho sim.
Thanks. Tô vendo Shida, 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 Shida. Eu ouvi. Two other squads remain. Só essa merda, loba. Subiu. Ah, tá maluco. Rato. Tá, ficar aqui agora por enquanto, que eu acho que tem um. Tem aqui em cima aqui, ó. Contact with hostile. Sabe que é gente contra um Pathfinder e contra um time inteiro, né? Aham. Tá vindo. Aqui em cima. Não precisa botar cara não. Não viu. We have 45 seconds and the next ring's right there. Don't leave anything good behind. Pô, tu quer que eu use o especial aqui? Pô, pode ser uma boa ideia, use. Ah, não, mas não vai dar pra gente dar a volta. Tô aqui em cima, aqui em cima, aqui em cima. Beleza. Tá literalmente aqui em cima, velho. Ah, aqui, aqui, chutou. Ah, ferrou. Ferrou. Ah! Corre, mano. Punching a tunnel. Corre, joga. Vou botar o portal aqui. Quebrei. Um tiro, Vitor. Tá solo. Cadê ele? Correu. Vem aqui, vem. Era o Pathfinder? Não. Horizon. Tô voltando. Tô atacando aqui, velho. Não, deixava eu cair primeiro, você não. Ele tá aqui em cima. Recharging shields. Need to recharge my shields. Quebrei. Boa. Só tem Horizon agora. Tá lá embaixo. Tá aqui na direita, aqui direita. Ih! Ah, tá maluco, cara. Ganhamos, é claro. Tá maluco, cara. Otário da Valkyrie que quitou. Delícia viciante o nome da Valkyrie, velho. Não, e o cara quitou, velho. O cara que entrou se ferrou, velho. Ai, caralho. Ganhamos o bagulho.